Estou tocando. Vai e volta, viu, Play? Não vou. Ai! Ah, mano, que mentira, velho. Ele acertou uma facada. Mentira. Quer tirar? Caralho, eu tô meio que tiro de todo mundo. Ah, mano. Ah, meu Deus, meu caralho, ui, cacete, você voltou, foi filho da mãe, velho. Ai, tá calor. Olha, caralho. Vou plantar. Aê, fudido! Boa porra! Posso xingar ele já? Posso, né? Me ganhou? Pode, ganhou. Podia ter jogado. É, mata de. Já ganhei, boi, já vem meu item. Ó, o bicho. Tá. Nem dá pra.